Fala galera, meu nome é Rodrigo, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, estou aqui com uma gameplay da demo do PES 2020, o novo lançamento da empresa PES, né? Um dos jogos mais aguardados do ano, como sempre, o Pro Evolution e o FIFA, porque a gente sabe que todo ano vai sair, a gente sabe todo ano que vai ser uma merda, a gente fica esperando todo ano, assim, que a gente gosta de sofrer, mas dessa vez parece que as coisas estão mudando. Então, a demo foi disponibilizada na Nova Zelândia, e se você é da Nova Zelândia, como o Jaca Palladium, por exemplo, você pode baixar lá na PSN, caso você tenha um PS4. Eu não tenho um PS4, provavelmente não terei um, e ainda não foi liberado a demo na Steam. E o Rodrigão FC, ele fez lá uma maracutaia, ele tá jogando o Pro Evolution, ele postou um vídeo, é esse vídeo aqui que a gente vai ver. Espero que não tenha nenhum problema com o Strikeson. Se você não conhece o canal do Rodrigão FC, cara, dá uma olhada lá no canal. É um dos melhores canais de Pro Evolution que eu conheci. Conheci há alguns meses já o canal dele, quando eu voltei a jogar o Pro Evolution de fato. E tem muita coisa lá, cara. Muita dica, muita parada assim que eu não imaginava que tinha no jogo, entendeu? Então não fica só reclamando, não. Ele joga também e joga bem. Então se você gosta do Pro Evolution, é um canal que eu recomendo para que você siga aí nesse ano de 2019 e 2020, enquanto você joga o Pro Evolution 2020. É o canal do Rodrigão FC, do Bigodão FC. Então entra lá, se inscreve no canal. E nesse vídeo aqui a gente vai focar nos meus comentários, em cima do vídeo dele que eu ainda não tenho. O React, porra, o React. Mas se você quiser ouvir os comentários do Rodrigão FC, você entra lá no vídeo e vê os comentários dele, né? Vê a percepção dele de quem tá jogando esse jogo aqui. A gente dá pra ver que ele tá usando a câmera padrão, né, em vez de usar aquela câmera nova. Então vamos dar uma olhada aqui pra ver se a gente consegue perceber alguma coisa nessa gameplay som nova. Vamos lá. Ah, vamos mexer nessa câmera aí. Já também saiu ali. A gente vai acabar ouvindo o que ele tá, caraca, falando também, né? Mano, a velocidade do jogo é outra, cara. Parece, acredito, que eu outro jogo, cara, sem maldade. Que é isso, irmão? Olha, ele tá falando da velocidade do jogo. Vamos lá. Ele tá jogando. Acho que tá jogando online, né? Porque tem outro bonequinho ali. A não ser que tenha, que a máquina tenha ficado com o bonequinho na cabeça agora, né? Eu não acredito que não. Acho que é um jogo online. Pô, querido. Cara, o Pro Evolution tá muito lento, velho. Não tem como. Olha, tá falando que tá muito lento. Tá muito lento, galera. Tá da hora, né, velho? Não é uma reclamação, não. Só é questão de acostumar com o time do jogo, que realmente tá complicado. Pode reclamar, que reclamar aqui é tranquilo. Reclamar aqui é tranquilo. Ó o Arão ali, passou igual o Mongol, ó o Arão. Mas aí é o Arão também, né? É o cara que tava controlando ele. É porque de vez em quando, essas mongolices aqui, é que eu falo também, acontece muito no PES e acontece no FIFA também, ó. Mas foi muito rápido, não deu. A bola realmente espirrou ali. É porque às vezes, a gente vendo aquela gameplay naquela câmera, parece que o jogo teve alguma mudança muito grande assim, e quando a gente volta o jogo pra essa câmera aqui, tu fala, caralho, é a mesma merda. Então, eu voltei a jogar o Pro Evolution agora, 2019, né? Então eu consigo notar, cara... Cara, velho, onde é que foi? Mano, eu chutei pro gol, tá? Eu chutei pro gol e a bola foi parada. Olha, ele chutou pro gol, e a bola foi... Olha que parada aqui que eu tô vendo aqui. Cadê o anti-aliasing no PlayStation? Na PlayStation. Se botar anti-aliasing, cai pra 30 quadros. Então, tipo assim, eu tô percebendo, parece que os jogadores estão um pouco mais responsivos, não estão tão mongóis. E caralho, olha as câmeras, eu queria ver se a câmera aérea dava pra você alterar, né, se era editável. E pelo que eu vi ali, não é editável. Essa aí é uma câmera maneira, né? Ó, a câmera aérea... A minha câmera do Zeppelin não tá editável. E isso é uma foda, né? Vamos ver como é que eu vou jogar esse Pro Evolution. Pra mim, essa é a melhor câmera que tem. Mas vamos lá. Dá uma olhada. Acho que ele vai editar a câmera aqui. Vamos pular. Menos isso que eu jogava. Consigo mexer, né? Os controles eram mais... Vamos lá. Ele botou a câmera mais próxima, né? Eu não consigo jogar com essa câmera, cara. Peguei. Ó o Arão entregando duas. Cara, os passes estão muito diferentes. Eu não sei se
É que eu não mexi na minha configuração de controle, né? Então. Pô, Rodrigão, tu não joga no passe nível 3, não, né, Rodrigão? Pelo amor de Deus, Rodrigão. Não vem me decepcionar, não, Rodrigão. Já indiquei teu canal, Rodrigão. Porra. Os passes também. Maneiro. Olha que domíniozinho maneiro, cara. Já foi, esse daí já foi maneiro, esse passe. Agora olha o domíniozinho. Porra, muito maneiro. Que boa bola. Ó, isso aqui é foda. Olha como é que o jogador fica preso ali, ó. O número 6, ó, ó. Que boa bola. Quando troca, quando o cara troca pro jogador, ele dá uma... Essa aqui é a pica do pé, maluco. Ó. Que eu tô tentando tocar. Às vezes é melhor tu trocar pro de baixo. Direto ali. Ele trocou pra um, depois trocou pra outro, né? Ô, Dormongol, não dá pra marcar, porra. Nossa, mano. Já estreamos bem. Primeira jogada. Olha lá, o de balinha brincou na ponta, né? Vamos ver se o cara vai deixar. O de balinha. Olha lá, os caras é mongol marcando, mongol marcando. Pancada, né? Pô, até meio injusto com o Diego Alves. O moleque que eu tô jogando não é ruim não, galera. E é um ser humano, né? O ser humano que não consegue marcar usando os controles do Pro Evolution. Muito mais time do que o Flamengo, né? Sem doação com os flamenguistas aí, porque todo mundo sabe, não tem como. Olha o Douglas Costa. Os elencos, né? Samuel Eto'o Canhoto. Buscar o CR7 ali, vamos ver como é que tá a cabeça do homem. Cabeçada maneira. Cara, o jogo tá muito parecido, né? Quando bota nessa câmera assim, fica realmente muito parecido. Mano, era por baixo essa bola, hein? E as reclamações, elas ficam por conta das mesmas reclamações de sempre. Vou tentar um driblezinho aqui. Às vezes o jogador parece muito pesado. Caraca, velho, os dribles são diferentes, mano. Ó, os dribles são diferentes. As mudanças de direções parecem muito pesadas. Tá diferente os dribles, hein? Ah, o moleque marcou bem meu passe. Ah, mas ali olha o passe. Né? Ficou travado ali o Bruno Henrique. Olha o moleque. O moleque adivinhou que eu ia puxar pra baixo, né? Cara, não sei se realmente foi falta, né? O jogo marcou. Cara, feedback pra vocês aí que talvez estão assistindo o vídeo e ainda não jogaram, tá? Vocês vão pegar um jogo extremamente lento. Extremamente lento. Muito lento mesmo. Teve um maluco que botou no meu Twitter, que jogou na Game XP, e falou que o jogo tava realmente muito lento, que tinha que botar na velocidade 1. Eu não gosto de alterar a velocidade do jogo. Fiz os jogar na velocidade. Diferentes, cara. Que vem. Não. É que ele é inteligente. Não tão funcionando. Não tá sendo da mesma maneira que a gente faz no 2019, pelo que. Ó, você vê que ainda dá. O jogador ainda dá aqueles engasgos, né? Funcionando. Ainda dá os engasgos. Os engasgos do Pro Evolution, ó. A gente faz no 2019, pelo que eu tô vendo. Tá? Vai. Isso é uma foda. Ali, dá deslizagem pra poder fazer o domínio. Ó, vai tocar de primeira, vai dar deslizagem, ó. Viu? Ele vai vindo pra trás assim, chutando ao mesmo tempo. Let's go. Golaço de balinha. Boa troca de passe ali, né? Tá bom. Tá bom pra tocar a bola. Tá bacana. Isso vai ser muito forte, cara. Eu preciso descobrir exatamente como estão funcionando os dribles, né? A eficiência de como usar eles com eficiência. Que isso é o mais importante, né? Firo lá, bater na loja pra qualquer lado é uma coisa. Agora, saber driblar com eficiência é outra, né? Não, moleque, agora, baixo. A gente vê aquela parada que a gente tá vendo em todos os reviews que a galera tá fazendo. Não vi se o Buffon tá na reserva ali, né? Mas provavelmente não, porque ele foi anunciado um pouco antes do Elite, né? Em todas as gameplays que a gente tem visto, a galera falando a mesma coisa, né? É aquela parada do Pro Evolution, tem que achar o espaço, tocar a bola. Ah lá, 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 o cara ficou fudido, ó. Ó, ó o zagueirão ali, o Matuidi, o meio campo. Ó, cabeça de área, cabeça da área. Ele fica fudido, olha só. Ó, o maluco deu aquele come ali, aí ele fica, começa a marcar, ó. Tudo bem que ele tá meio que fechando o espaço do cara lá de trás, tá vendo? Do cara passando. Mas, porra, não fecha a marcação, tá ligado? Ó, ele vai ficar ali, tá vendo? Ele podia encostar no Gabigol. Se o cara passasse lá, o outro aqui também ia pegar. Essas paradas que são meio foda, cara. O nego fala assim, ah, Baltar, mas aí tem a tática que você bota lá, defesa agressiva. Não, não vem com essa porra, não. Já tentei, já não funciona. Ó o driblezinho curtinho, ó. Maneiro do de balinha. Acho que vai andar aqui aí. Maneiro, maneiro. Os passes no triângulo, cara, o passe no X.
Olha como é que o cara acerta a passada dele pra tocar a bola, ó. Os passes no triângulo, viu? Cara. Viu que maneiro? Se fosse no FIFA, ali a perna do cara ia passar por dentro do outro só pro cara poder dar o passe na X hora, também, entendeu? Velho. Passe no pé, tá diferente. Pois é, eu ouvi falar que os dribles agora é mais com o analógico direito, né? Dei uma testada ali com os Aí eu não sei, Rodrigão FC. Aí eu não sei, Rodrigão FC. Mas realmente parece que... Deixa eu ver. Ó o Etozinho. É, velho. Ah lá, o cara não consegue tomar a bola, isso que é foda. O cara virou de frente, ó. E o maluco foi correndo atrás dele igual um... Tá, eu não sei, mas isso acontece comigo também. Eu não sei se é eu que não sei marcar, entendeu? Também é maluco, pô, tá pegando o Rodrigão FC, maluco. Ele não vai conseguir tomar a bola nunca. Rodrigão FC sabe várias dribragem. Ó como é que foi o domínio ali também, ó. A bola quicou e o cara dá aquele tapinha no alto, cara. É muito bem feito, cara. Sobrou. Linda dribragem de CR. Ó a mãozinha pra trás do jogador, né? Isso tem no FIFA também, né? Sua mão só passa por dentro, mas... Mas é maneiro também. Tá bom. Primeiro tempo, 2-0. Dois gols do... De balinha. Tupetinho. Cara, tá, também gosta do tupetinho de bala, Rodrigão? Do que 5 minutos isso daqui, com certeza. Tu gosta do tupetinho de bala, hein, Rodrigão? Já tô desconfiado desse passe no nível 3 aí, hein, Rodrigão? Vamos adiantar aqui, Rodrigão. Olha só, o jogador deixa a bola passar um pouco, se tu não dá o passe no pé deles, né? Depois eles vão atrás dela, tipo, isso poderia talvez se esforçar um pouquinho mais pra chegar na bola, né, cara? Tá vendo? Essa isso parada eu reclamo também. Um pouco, se tu não dá... Olha o que acontece, ó. Vambora, a bola passa na frente do cara. Que vamos. Ó, e ele buga, tá vendo? Olha só. O jogador deixa a bola passar um pouco se tu não dá o passe no pé deles, né? Por isso que eu preferia que o jogador fosse livre. Né? A partir do momento que tocou, fica livre. Se você errar a trajetória da bola, você errou. Entendeu? Mas aí não aconteceria esse tipo de coisa. Eles vão atrás dela, tipo... Tinha que ter uma opção no, nos controles lá do jogador pra você deixar o jogador livre, cara. Isso poderia talvez... E se esforçar um pouquinho mais pra chegar na bola, né, cara? Tá vendo? Isso é foda, Rodrigão FC. Porra. Bora, Alexandre. Passou de moto pelo Rodney. Passou de moto pelo Rodney. Ó, o outro maluco ali. Chegou sozinho também. Tá certo que o marcador dele... Ó, tá certo que o marcador dele... Alexandre. É o Arão. O maluco segurou o bote e o Arão foi dar o bote lá em cima. O maluco segurou o botão. Rodney. Acredito eu. Ah, não, ele trocou mesmo, né? Aí esse cara aqui. Mas os outros dois aqui ficam fechando a área muito longe, cara. Aí depois olha, ele dá velho, o bote junto ali. Pelas costas ali ia ser bonito. Tá ligado? Eu sei que é foda você analisar o lance paralisando o lance, né? Mas... E também se eu quisesse que fosse tudo perfeito, não ia sair gol. Mas tá às igual, vezes hein, me parece que o sistema defensivo é um pouco estranho. Tá dando bote ali, tomando todo. Ó o Renê, ó o Renê. E? Caralho, a bola embolou ali no meio do cara. Olha o que o cara fez, ó. Ah, ele meio que cata um cavaco assim. Demorou, cara, um jogo tá maneiro, mano. O cursor ali. Quase que me complica. Tá maneiro, ó de bala. Bora sair, 7. Ih, horrível esse drible aí, hein, de bala. Eu já sabia, mano. Essa batida de frente aí também dos jogadores tá meio... Ó. Toim. Vai, um pra cada lado. Pão! Só falta fazer aquele barulho do chave, né? Pão! Ó o Gabigol. Caraca, cancela. Demais. Tentou dar o tapinha ali, Bruno Henrique. Tá mais difícil de controlar a bola também. Que bom passe. Deu um... Caralho, o cara deu um passe ali no meio de todo mundo, velho. Que bom passe. Porra. Deu uma sobrada ali na frente da minha área, né?
E eu queria comentar com vocês um pouquinho sobre o jogo. Acabei desconcentrando da partida aqui. Fala aí, Rodrigão. Mas, bom, o resultado a gente tá meio que deixando pra segundo plano aqui, né? Olha o bot errado do cara, ó. Deu o bot errado, ó. Fudeu. Olha a distância que o cara consegue tomar. O cara já podia dar aquela catada de cavaco, né? Ó, dá a catada de cavaco e já vai correndo. O cara para. O importante mesmo é tentar mostrar algumas coisas novas do jogo. Olha o de bala, fazer o terceiro. Tá muito forte, fácil. Olha o Diego, ó. Bracinho de alligator. Já cansou um pouco, já. Essas jogadas que você consegue fazer no Pro Evolution de um 2 de cabeça é muito maneiro, cara. Vamos dar uma concentrada, que é mais pro moleque tá começando a gostar do jogo. Ó, isso aqui também, o tapa que o goleiro dá é maneiro. Mas, caralho, no Pro Evolution irrita, às vezes, a demora que o goleiro demora pra chutar a bola. Olha só o tempo, ó. Ó, lá. Entendeu? Tem que soltar e dar o tapa rápido. Às vezes tu quer pegar no contra-ataque e não consegue. Olha o Dybala assim, bolando com a bola, ele não passa muito rápido. É o Henrican. Douglas Costa. Tá vendo? Olha só como é que o Douglas Costa fica parado esperando a bola, ó. Ele dá um passinho pra frente. Isso que eu queria. Tipo assim, a bola tá vindo muito devagar, se antecipa. Entendeu? Vai até a bola. Tá certo que ali o cara esperaria mesmo, porque tá no contra-ataque. Mas isso faz muita falta, cara. O jogador, você ter a liberdade pra poder se antecipar. Caralho, maneiro. Olha como é que os caras se embolam. Olha só como é que a bola sobra, ó. Aí o maluco não sabe onde tá a bola. E, caralho, cadê a bola, porra, filha da puta? Olha só. Ó. Para, velho. Caralho, maneiro, cara. O CR. Cara, o CR tá grandão, mano. Perdeu velocidade, né? O Cristiano Ronaldo foi crescendo, assim, depois de velho, né? Ele tinha um... Quando ele começou a jogar bola, Cristiano Ronaldo, no... Qual era o time? Benfica, né? Ah, a bola se ofereceu ali. Não, não era Benfica, não. Qual era o time do Cristiano Ronaldo, cara? Lá de Portugal. Esqueci o time do CR. Tá, mas quando ele foi pro Manchester... Ele já tinha... Ele tinha 1,75m. Hoje ele tem 1,87m. Quando ele foi pro Real Madrid, ele tinha 1,85m. Ele cresceu 2cm no Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Tem muito que trocar, né? Ah, vamos botar esse Betancourt aqui. Uma parada que eu achei maneira do Pro Evolution e que o FIFA também não deve ficar pra trás é o lance de você ter duas Maradona, né? Você vai poder ter o Maradona como técnico e vai poder comprar o Maradona também pra jogar, então você vai ter dois Maradona. E pode calhar de você jogar com um adversário que também tem o Maradona de técnico na online, né? Que também tem o Maradona de técnico e tem o Maradona no campo também. Então você quatro Maradona. E isso é muito maneiro. E eu tô ouvindo aí que a galera aí, já tá revoltada a galera fã de FIFA, né? Rodrigo, cabeça de Nortor dos Gol. Ele já tá, porra, torcendo aí pra EA. A EA que não gosta de ficar pra trás, botar os 5 Gullit lá no modo FIFA volta, né? Pra você poder botar até 5 Gullit no teu time. E pode calhar também de você acabar jogando, cara, contra um adversário cancel, que também tem 5 gullets tá no time também. E você tem 10 gullets em campo ali, que esse é o sonho de jogadores profissionais de FIFA, Rodrigo. Aqui, ó. Rodrigo, esses outros caras ali. Mas depois o passe saiu igual. Dos fãs da série também da própria EA, né? Que é o sonho da EA conseguir chegar nesse nível aí de realidade. Com até 10 gullets simultâneos em campo. Aí talvez a novidade do FIFA 2021 seja, por exemplo, 11 gullets para cada lado. Não sei se gullets no gol, mas 10 gullets para cada lado num jogo de campo mesmo. E ter 20 gullets no total.
Seria foda. E talvez um Gullit de Legend no treinador também. Super cancel pra testar. Né? Pra você poder botar até, cara, porra, 22 Gullit. E no, né, próximo FIFA 2022, um Gullit no gol pra ficar 24 Gullit, tá ligado? Essa é a ideia do FIFA. Bom, aí pra poder bater, galera, o pés, sim, nos próximos anos. Bom, galera, então é isso. Acabou 2x1 o jogo. Esse... O Rodrigo FC parece o Calton, né? Foi o primeiro jogo na demo do PES 2020. Tá muito diferente. Vocês vão sentir essa mudança quando vocês jogarem pela primeira vez. Mas, cara, o jogo tá bacana, velho. Eu acho que você tem que se adaptar. Adaptação é tudo ali. Eu tive um pouco de dificuldade, né? Meu primeiro jogo tá bem diferente. Mas vocês vão curtir. Beleza, galera? Muito obrigado. Valeu, Rodrigão. Rodrigão FC. Amanhã sou eu acho, hein? Amanhã sou eu. Tamo junto, galera. Dá uma olhada lá no canal do Rodrigão FC. Com certeza vocês vão gostar. Tamo junto e até a próxima. Aqui não tem VAR, não, Flamengo. Aqui não tem VAR, não, Flamengo.